Bola. Vem o Gustavinho, colocou na frente, a finalização para a defesa. A sobra na boa bola agora para o Rabisco, bateu com perigo o Rabisco. Já teve defesa do Gustavo e do Deivão também, linha de fundo agora, Carlão para bater de primeira, cansando de fazer gol o Carlão na competição, ó. Dali era meio gol, mas foi bem demais o Gustavo no contato. Vem aí a jogada ensaiada na falta, batida, não conseguiu no segundo pau, tentou ainda uma, duas vezes. Você revê o lance, o chute do Gustavinho, tem o desvio no segundo pau do camisa número 10 do Kevin. Aí ele tenta uma, duas, três vezes. Frente, aí no pivô com o Jorginho no meio, batida de perna esquerda para a defesa do Gustavo. Olha a chegada do Klein, assim que ele é conhecido. Bola lá na esquerda, batida de primeira de novo. Que defesa sensacional do Gustavo. Fernando, de novo a repetição. De novo o Gustavinho. Na vantagem numérica, porque aí que é o perigo. Olha a roubada do Cascavel. Bola na frente, vai sobrar agora pro Gustavinho. Gol! E foram duas falhas do Tubarão. Vacilou, cochilou o time do Tubarão. Vem a batida de primeira. Na esquerda, Cascavel tem um espaço para finalização, para defesa. Mais uma vez do Gustavo. Não levou perigo nenhum. Deivon já recoloca a bola em quadra lá na frente para chegar do Gustavinho. Tem que ser pros dois lados. Vem aí o Cascavel para quadra de ataque, armou na perna esquerda, defendeu sensacional o Gustavo. Com certeza. É difícil a gente perceber, né? Mas eu também tô com você. Bola lá na esquerda, pegando de primeiro o Gustavinho na trave. Bola pro Deivon. Vem a batida, o Deivon bateu firme e mandou para fora. Recuperação, olha a chance agora do Tubarão. Salvou o Deivão pra fora. Vem pra cima o Tubarão. Vacilou, cochilou. Grande lance pra finalização, pra defesa. Bola atrás na finalização do Gessé. Sobrou de novo pra bater de perna direita. Sensacional, Gustavo. Armou pra perna direita, pra esquerda. Agora bateu, meu Deus, Gustavo de novo. E recupera a oportunidade, mas a recuperação pode ser tudo que o Tubarão quer. Teve um puxão de camisa, nada marcado da contra. Deu o contra-ataque pro Cascavel, pra acabar com o jogo, o Carlão. Atrás, o passe pra bater pra fora, não é gol. Gol! Tá buscando, almejando, né, mais ainda essa... Oi, vem ele, e do lance do Carlão, passe pro meio, golaço! O Carlão, nossa, deu um chapéu de chaleira de letra em cima do Gabi.